Agora a cachorra tá comendo esse galá e ela vai bater nisso? Eu esqueci de postar, ela não quer comer. Então por isso que os cachorros não querem, tadinho. Ah, mas eu tô com fome, come. É, come. Ah, não tá querendo não? Olha lá, por isso que eu tô vendo que ele não tá querendo. Vou ter que ir lá pro sol lá e mexer. O sol tá quente, aí tá com problema de pressão alta pra não cortar. Não dá outra, por isso que os cachorros não tá querendo comer, com medo do mané. Os cachorros tá com pressão alta, põe sal, tá bom. Vou lá mexer o comer, tadinho. Por isso que tá tudo assim, é esquisito. Pode entrar lá dentro, pode entrar lá dentro. Tem que abrir um saco aqui, então pega um pouquinho daquilo de dentro. Depois eu vou abrir um saco ali. Por isso que eu tô vendo que eles vêm cá, comeu com a carinha ruim e tal, depois seu carro na sombra de carro. Tá aqui dentro, ó. É, seu carro tá no sol, depois você não aguenta nem entrar. Já pode ficar um pochete duas que não, não, faz o sol, deixa na sombra lá mesmo. Tá nem pra demorar mais, porque a tem que lá buscar o carro da noite dessa, né? Tá pronto. Tá, deixa eu ir lá no parque consertar, né? É. Aí não pode demorar, né? Não tem que levar, porque a primeira vai embora e não tem que ir para lá. O que você vai fazer esse fim de semana?